A Assembleia Geral realizada hoje, dia 20, definiu por ampla maioria a decretação da greve geral no Estado do Ceará, na rede pública estadual, a partir de segunda-feira. Nós estaremos mobilizando a população, a comunidade, principalmente os educadores, a paralisar todas as atividades e participar da nossa agenda. Uma agenda que configura uma organização de mobilização, com avaliação de conjuntura e, principalmente, focando já no primeiro grande ato, quinta-feira, dia 28, no Palácio da Abolição. Educação unida para avançar no Ceará e impedir o retrocesso no Brasil.